Olá, tudo bem? Estou mostrando para você esse selador aqui da Vega, né? Tinta Vega, tinta acrílica, mas por isso aqui é o selador. Você vai estar passando na parede virgem, né? Antes você está passando a tinta, tá? Tá vendo essa parede aqui, ó? Você tem que passar o selador primeiro para depois você passar a tinta. Esse selador aqui você pode diluir ele até de 10 a 15%, tá? Você vai colocar ele, vai colocar mais 10 a 15% de água. E entre demão aí, você vai estar passando entre 4 horas, tá? Entre demãos aí. De 2 a 3 demão. Aí não esqueça de deixar o gostei aí para estar ajudando a fortalecer o canal, beleza? A inscrição é grátis, tá? Eu vou estar pintando a parede aqui, ó. Que tem outras dicas aí também, tá? De tinta aí, tá? Valeu, vou pintar essas aqui, ó. Nunca tinha feito essa aqui. Era minha parede, resolvi subir com ela, tá? Aí eu vou estar pintando ela aí.